É, ou seja, faltam horas, né, para o Isso, 7 horas Rodrigo começa Maia a votação. Sair da presidência da Câmara. E aí ele vai lá e deixa um pedido de impeachment. É a banalização completa do processo de impeachment no Brasil, Paulo? A banalização completa do processo de impeachment no mundo inteiro, né? Então você começa a transformar o processo de impeachment. Eu vi o Kim Kataguiri aqui, ele falou algumas bobagens. Uma delas é que ele foi citar aqui o processo que o Montesquieu criou aqui para um processo de impeachment. O processo de impeachment, que é uma invenção na prática aqui dos pais fundadores americanos, ele era um processo de último caso, era um processo de último recurso para a remoção do presidente em caso de crimes efetivos. É uma emergência para tirar um doido do poder que esteja cometendo um crime. O que que virou? Eu acho uma pena, porque eu, por exemplo, acho que o impeachment da presidente, ex-presidente Dilma Rousseff foi um impeachment legítimo. Nenhum governante que frauda as contas públicas tem, primeiro comete um crime, mas tem confiança para continuar no poder. Então ele precisa ser removido do cargo. Agora, o presidente Bolsonaro, eu já ouvi que ele fez impeachment por falar palavrão, já ouvi que ele fez impeachment por ser genocida. São sempre coisas muito vagas. E no final das contas, se você for parar para analisar cada um dos casos, não tem nada. Então, o que acontece? Agora, o impeachment vira o quê? Uma arma na mão do presidente da Câmara. E, na prática, o que a gente está vendo é que o Rodrigo Maia, que diz ele vai dar o poder na Câmara, né? O Baleia Rossi vai manter a Câmara independente. Vai manter a Câmara independente? Nada. O que está acontecendo é que ele foi um baita de um ditador enquanto estava na presidência da Câmara. E agora, como ato final, quer fazer uma birrinha e usar um instrumento constitucional como arma política. Então, no final das contas, um instrumento que deveria ser constitucional não é um instrumento constitucional porcaria nenhuma, é um instrumento de pressão política na mão de um cara que é o presidente da Câmara. Isso aí, isso não é o princípio montesquiano de equilíbrio, independência e interdependência dos poderes, não. Okay. Isso aí é politiquinha velha.